o Halton. Temos movimento na saída do lado norte. Pode ligar o carro, por favor? Onde está seu chefe? Ele não pôde vir. Está tudo aí. Vai contar? Cala a boca. Com licença. Acho que estou perdido. Estou procurando a terceira com a Broadway. Estava perto do... Chefe, tem 20 mil a menos. O quê? Não. Está tudo aí. Ele sabia que se viesse, eu o mataria. Então, ele mandou você. Eu juro por Deus, pelo que sei, essa é a quantia certa. Não, eu acredito em você. Talvez você nem saiba o que está acontecendo aqui. Mas, infelizmente, isso não muda o fato de eu ter que te matar. Só para mandar uma mensagem. Não é pessoal... Por favor, deixe-me ligar para ele. Cala a boca. Agora, sugiro que feche os olhos para não ver o que está por vir. Acho mais fácil assim. Pelo amor de Deus, senhor. Por favor, estou implorando. Eu disse para fechar os malditos olhos. Fecha logo. Cristo, droga. Garoto, estou brincando. Está tudo aí. Obrigado. Jesus. Você deveria ter visto a expressão no seu rosto. Então diga ao seu chefe que eu não negocio com mensageiros. Vamos. Levante as mãos. Saia do carro. Não se mexa, porra. Você não vai desistir dessa coisa nunca, não é? Vai em frente. Vai em frente. Estaremos quites. Eu não quero você morto. Eu quero que você apodreça numa cela pelo resto da sua maldita vida.
Vamos. Já deveriam estar aqui. Relaxe, tá? Eles nem estão atrasados ainda. Eles vão chegar. Passou da minha hora de dormir. Provavelmente passou da hora da sua esposa, da sua ex-esposa também, né, Nick? Cala a boca. Vou sentir muita falta disso, sabia? Quando você me perseguia o tempo todo. Eu, sabe, com todo o tempo que você gastou me perseguindo, com quantos homens você acha que sua esposa dormiu enquanto esperava por você? Cala essa maldita boca. Certo. Não deixe ele te afetar. Meio que nem aquele coiote e aquele pássaro. Qual era o nome mesmo? Sabe onde ele... Ele o persegue e nunca o pega. E isso continua e continua. Cala a boca. Como está indo? Bom te ver, Nick. Então me diga, como se sente, cara? Você finalmente pegou ele. É bom. Eu sei que é, porque eu te conheço como a palma da minha mão. Quem são os outros dois? Eles se chamam Irmãos Strauss. Traficantes interestaduais pequenos de anfetaminas. Quebraram a regra de ouro dos traficantes. Não use o que você vende. Eles não vão causar problemas. O avião parte em 90 minutos. Compramos o embarque antecipado. Ei, Nick. Eu sei que você quer ir, mas eu cuido disso. Cuide-se. Certo. Bom te ver, Nick. O que há de errado? Eu deveria estar naquele avião. Nick. Eu rastreei aquele desgraçado por 3 anos. Vou simplesmente entregá-lo para outra pessoa? Sim. Porque acho que você precisa de descanso. Do que você está falando? Você nem percebe, percebe? Eu te conheço melhor do que ninguém e estou dizendo que você está ficando louco com isso. Agora quero que você tire 2 semanas de férias. A partir de agora mesmo. Embarque final para o voo 457. Embarque final para o voo. Bem, a tripulação de voo ainda não chegou. Quando chegarem, vocês serão apresentados. Tenho que revisar algumas coisas. Por que não deixamos os prisioneiros aqui mesmo? Sente-se. Sente-se lá. Por aqui? Certo, é aqui que vocês vão se sentar. Os prisioneiros devem sentar no meio com seus homens posicionados para contê-los de fora. É importante que sua presença seja o tempo todo a mais discreta possível. Então, quando os prisioneiros estiverem no avião, tire as algemas das pernas e mantenha cobertores sobre as das mãos. Além disso, se puder, tente limitar as idas ao banheiro, pelo menos para os prisioneiros. Eu conheço a rotina. Já fiz isso antes. Bem, então você sabe que são os regulamentos da FAA que eu disse, certo? O banheiro é bem ali. Felizmente, é um voo às 5 da manhã. Então não estamos tão lotados.
Vocês são meus passageiros? Sim, boa tarde. Sou o agente McGee. Este é o agente Allen. Allen, como você está? Agente Allen, sou Tom Rush. Sou o capitão. Esta é minha copiloto, senhorita Blake. Como vai? Onde está o representante da companhia aérea? Ele está no avião com um dos nossos colegas, dando a ele o resumo. Com licença. Você deve ser o capitão Rush. Olá, Byron Jacobs. Sou da companhia aérea. Eu estava apenas revisando o procedimento com o agente Taja aqui. Prazer em conhecê-lo, agente Taja. Você também, senhor. Tenho algo aqui para você assinar. Sim, obrigado. Agora quero dizer, quantas armas estarão a bordo? Uma de cada. Ouça, se um dos passageiros falar com você diretamente ou questionar sobre os prisioneiros aos operários, todos foram instruídos sobre como lidar com isso. Agora você pode prepará-los para o embarque. Peça para eles cuidarem de suas particularidades antes que os outros passageiros comecem a embarcar. Tudo parece estar em ordem. Ótimo. Certo. Bem, bem-vindos a bordo. Obrigado. Tenha um bom voo. Obrigada. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Aquele cara estava tão tenso que não conseguia nem dizer vá ao banheiro. Ele teve que falar particularidades. Calha a boca. Nick, é sério? Vai e tire suas férias. Você tem vivido, comido e respirado Jeremy Barrett por 3 anos. Agora vá ter alguma perspectiva. O que diabos eu vou fazer? Eu não sei. Ficar sentado em casa, assistindo novelas o dia todo, não me importo. Acredite em mim. Estou lhe fazendo um favor. Nick. Nick! Droga. Esta aeronave teve assistência 3 vezes nos últimos 6 meses por problemas eletrônicos. Que tipo de problemas? 2 vezes por alarme estragado. Eles não encontraram de primeira, mas eles substituíram o circuito 6 semanas atrás e agora está tudo bem. Ainda devemos levar um representante para ler todos os pontos de fusíveis. Não deveríamos disparar primeiro? E chegar atrasado para o impulso? Não. Olá, senhor. Seu assento é 24B. Por que você não desce? Você sabia que esse dia chegaria. Agora ele finalmente chegou. Isso mesmo. Apenas sente-se aí com seu sorriso idiota no rosto. E seja um bom menino. É a coisa mais inteligente para você fazer. Porque se você tentar alguma besteira, se você fizer qualquer coisa, tipo não manter esse assento na posição vertical, eu realmente não me importo em te levar de volta para Nova York completamente inconsciente. Por favor, acredite nisso. Oi, como você está? Bem. Ok, o seu é o 11A, embaixo e à direita. Oi, senhor, como você está? Aqui está. Ok, você está no 3B, lá em cima na primeira classe. Eu tenho que ir no banheiro. Sente-se, porra. Você teve sua chance. Você está no 11B? 12B. Oi. Hidráulica. Certo. Cheque. Freando. Cheque. Motores 1 e 2. Equipe de solo. Disparando 1 e 2. Potência para 1 e 2. Motores 3 e 4. Potência 3 e 4. Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindos a bordo do voo 323 da Columbia Airlines. Este é o seu capitão, Tom Rush. Estamos saindo para trás do terminal agora e estaremos taxiando para decolar, então... Por favor, tomem seus assentos, se ainda não fizeram isso. Equipe de solo, classe 6, se preparando para decolar.
Mexam-se, mexam-se. Pronto e... Deus. Abaixa. Cuidado com as mãos. Sr. Smith, abaixa. Não se mova, não se mova. Limpo. Sim. Mac, é o Alex. O que você está fazendo? O que eu estou fazendo? Tomando uma cerveja. O quê? A essa hora? Por que você não tenta dormir um pouco? Porque não estou cansado. Olha, eu não quero ter que me preocupar com você, Nick. Então não se preocupe. Você tem que deixar isso para lá. Não estou falando só como seu chefe. Sou seu amigo. Você não teve uma pausa desde... antes de você e a Carol se separarem. Então, por que você não descansa um pouco? Ouvi dizer que o Havaí é bem agradável nesta época do ano. É, talvez você esteja certo. Eu sei que estou. Me liga e me avisa o que você decidir, tá? Tá bom. Torre, aqui é Columbia 323 pesado. Ponto de verificação de passageiros Delta. 19 mil, subindo para 26 mil. Rumo 140. Senhoras e senhores, desliguei os sinais de cinto de segurança. Então vocês podem se movimentar pela cabine. Eu te vi na televisão. Sério? Os mais procurados da América? É, algo assim. É. Calem a boca. Pode trazer o carrinho de bebidas. Com licença. Posso falar com você um segundo? Como está? Sam Hobbs, Departamento de Polícia de Los Angeles. É um prazer. Igualmente. Notei que você tem alguns prisioneiros. Bem, estou fazendo a mesma coisa. Indo para Nova York para trazer alguém de volta. É mesmo? É, é. Por isso estou aqui. Notei que um ficou meio indisciplinado. E também que estou armado. Se você precisar de alguma assistência... Tenho certeza de que meus agentes podem lidar com isso. Não duvido disso, cara. Estarei na primeira classe se precisar de mim. Usei minhas milhas, sabe? Consegui um upgrade. Você deveria tentar. A única maneira de voar. Então, o que esses caras fizeram, afinal? Somos apenas uma equipe de transporte. Foi bom conhecê-lo. Claro. Sem problema. Tudo bem. Primeira classe.
A pressão do óleo no motor 1 está um pouco fora. Ressequencie o medidor de pressão. Sim, é pra já. Que tipo de peça isso traz? De volta ao normal. Muito bem. Bom dia, senhoras e senhores. Aqui é o seu capitão novamente. Alcançamos a altitude de cruzeiro de 33 mil pés e nos aproximamos de Denver, Colorado. Temos boas notícias sobre os ventos de cauda. Parece que chegaremos a Nova York um pouco antes do previsto. Por volta das 1h45, horário padrão do leste. Então, relaxem, aproveitem o voo e... Obrigado por voar com a Columbia. Sabemos que vocês tinham escolha. Preciso ir ao banheiro. Espere até depois de comermos. Não, eu não posso. Preciso ir agora. Vou deixar o avião todo fedido. Vamos lá. Tudo bem, vamos lá. Vamos lá, eu te levo. Você vai me desalgemar? Quer limpar minha bunda? Você não está tendo nenhuma ideia agora, né, espertinho? Tipo o quê? Não tenha nenhuma ideia idiota. Ok. Bata duas vezes quando terminar. Tá bom. Seja um bom garoto. O que você quer dizer? Fica de boa. Por que essa merda sempre funciona nos filmes? Que diabos é isso? Eu não sei. O medidor de temperatura não funciona. Qual a leitura? Estava um pouco alta, mas longe do vermelho. Cristo. Oi, gostaria de algo para beber? Não, obrigada. Certo. Olá, senhor. Você gostaria de algo para beber? Claro. Só me deixe ver o que todos querem. E então eu te dou o nosso pedido completo. Se estiver tudo bem. Claro. Controle, aqui é o voo Columbia 323. Fomos alertados sobre um problema no motor. Solicitamos autorização imediata e vetor para o local de pouso mais próximo. Entendido, 323. Seu pedido está sendo processado. Continue nos atualizando. Desliga isso, por favor. Pode deixar. Senhoras e senhores, estamos enfrentando alguma turbulência de ar claro. Vou ligar o sinal de cinto de segurança até passarmos por isso. Nada com que se preocupar. Avisarei quando estivermos livres. Vamos, Barrett. Você vai ter que encurtar essa, amigo. Aviso, falha no motor. Acione o extintor. Extintor acionado. Direcione o combustível para o tanque central. Desviando o combustível para o tanque central. Vamos, vamos. Filler em 1, aumentando em 2 na minha contagem. 2. 1. Agora. Reduzindo. Droga, ela travou. Desligue. 1 desligado. Combustível. Combustível desligado. Controle, aqui é o Columbia 323 pesado. Estamos declarando emergência. Eles estão brigando. Sente-se, ok? Jeremy está solto. Larga isso. Larga isso, Jeremy. Larguem suas armas ou eu a mato. Larga isso. Vocês têm até a contagem de 3 para largarem suas armas. Ou eu a mato. 1. 2. Largue a arma.
Eu vou fazer isso. Vocês sabem que eu vou. Três. Ok. Ok, fizemos o que você disse. Solte-a. Acho que sou eu que dou as ordens aqui. Este é meu avião agora. Senhoras e senhores, aqui é o seu capitão novamente. Receio que teremos que fazer uma parada não programada em Denver. Não há nada com que se preocupar. Apenas uma precaução. Devemos estar no solo em cerca de 20 minutos. Desculpe pelo inconveniente. Pressão de oxigênio e tanques seguros. Bom. Senhor, você não pode entrar aqui. Sam Hobbs, LAPD. Senhor. Ok, ouça. Contate autoridades já. Tem uma situação complicada lá embaixo. Que tipo de situação? Ligue, confie em mim. Chefe de equipe, reporte-se à cabine de comando, por favor. Tudo bem, tudo bem. Sente-se. John, ajude. Controle, aqui é o voo Columbia 323 pesado. Temos uma situação crítica aqui. Fui informado de que temos prisioneiros soltos e armados. Por favor, aconselhe. 323, qual é a condição da aeronave? Mecanicamente, estamos estáveis em 3. Estou na trajetória de planeio a 14 mil. Mas não consigo contato com a tripulação da cabine. Ei, todo mundo, todo mundo. Calem a boca. Isso vai ser muito simples. Façam o que eu digo. Ou morrem. Bom, todos. Levantem-se. Levantem-se, levantem-se. Vão para o fundo do avião. Vamos lá. Vamos lá. Vamos. Aqui vamos nós. Aqui vamos nós. Bom. Tudo bem. Vou verificar qual é a situação aqui, tudo bem? Quero que vocês se tranquem e não abram essa porta para ninguém. Nem para mim, nem para ninguém. Sim. Suba, traga todos de lá pra cá. E você? Fique aqui e vigie os policiais. Todos vão. Vamos, empurrem. Você ouviu? Todos, todos desçam. Tomamos o controle do avião. Façam isso ou morram. Movam-se. Movam-se. Qual é o seu problema? Vai se ferrar. Não importa como isso termine, não vai ser bom para você. Não podemos confiar nele. Você deveria me soltar e acabar com isso. Não fale comigo. Anda logo, não temos tempo a perder. Departamento Federal de Investigação. Sim. Com licença, senhor. Tenho uma ligação para você na linha 5. Sim. Onde posso atender? Certo, obrigado. Holmes. O quê? Vamos cuidar disso imediatamente. Vamos. Muito bem. Muito bem, muito bem, muito bem. O restante, por favor, entrem, sentem-se, calem a boca e não haverá mais distúrbios pelo resto do voo. Obrigado. O Havaí é bom nesta época do ano. Não é muito turístico. Desculpe, todos os voos para o Havaí estão lotados ou já partiram. E o Caribe? Também é bom. Meu marido e eu passamos a lua de mel lá. Muito romântico. Esperamos voltar fazem 30 anos. O que eu preciso são alguns reféns. Alguém se voluntaria? Eu imaginei que não. Vocês são amantes lésbicas ou mãe e filha? Poderiam se levantar, por favor? Vamos, levantem-se. Levantem-se. Desçam por ali. As duas vamos. Agora, se algum de vocês tiver alguma ideia brilhante, por favor, guardem para si mesmos. Pelo resto do voo. Obrigado.
Ok, subam, subam. Vão com eles. Ele está bem atrás de vocês. Não tentem nada. Subam, vamos, vamos. Você está se enterrando cada vez mais, Barrett. Ninguém te perguntou o que você achava. Levanta. Sim. O que houve? Nick, você tem que voltar aqui imediatamente. O que aconteceu? Barrett tomou o avião. Não sabemos como. Não sabemos quase nada, mas apenas chegue aqui o mais rápido possível. Estou indo. Droga. Senhor, com licença. Três, dois, três. Informe o status, por favor. Status inalterado. Entendido. 323, o FBI e as autoridades locais foram informados da sua situação. Eles estão atualmente preparando uma resposta. Entendido. Acelerem, por favor. Vamos, mexa-se. Para lá. Certo. Fique bem aqui. Vamos. Entrem todos. Olhem, olhem, olhem. Vem esses reféns. Se fizerem besteira, eu atiro neles. Certo. Com licença. Olá. Está tudo bem, está tudo bem, está tudo bem. Abra a porra da porta. Droga, eles têm reféns. Abra a porra da porta ou eu vou arrombar. Ei, Barrett, pare. Se você fizer um buraco nesse cockpit, todos nós vamos cair. Você está certo. Sente-se. Vocês duas. Venham aqui. Senhora. Por favor. Não. Certo. Está tudo bem. Eu vou cuidar da sua mãe. Você se senta. Você se senta, querida. Venha aqui. Eu cuido da sua mãe. Está tudo bem. Está tudo bem. Não se preocupe. Deus. Não. Não. Você ouviu isso? Ok. Esse foi o som da cabeça de uma senhora muito legal batendo na sua porta. Deus. Se você não abrir essa porra, eu vou matá-la. Diga a ele. Por favor, abra a porta. Mais alto. Abra a porta, por favor. É melhor abrirmos. Ele disse para não abrir a porta para ninguém. Ok, agora não me faça implorar, certo? Fico muito irritado quando tenho que implorar. Não. Por favor. Senta e cala a boca, tá bom? Por favor, por favor. Senta. Não se mexa. Vai ficar tudo bem. Certo, esta é a última vez que vou pedir. Abre essa maldita porta. Vou estourar os miolos dessa vadia. Eu não aguento mais isso. Senta. Ele está só blefando. Mas... Tarde demais. Não me faltam reféns neste avião. Não terei escrúpulos em te matar. Tenho a chave no bolso de trás. Me conecta com as autoridades. Agora. Controle. Aqui é Columbia 323. Por favor, responda. Sim, 323. Últimas notícias. Jeremy Barrett aqui. Sim, isso mesmo. Tomei o controle do avião. Tenho certeza que vocês já sabem disso. Quero que vocês digam às autoridades que tenho reféns. E se eu encontrar qualquer resistência, não terei escrúpulos em matar todos eles e jogar essa merda na maior área metropolitana que eu encontrar. Está claro? Certo. Isso é tudo. Senhor, tenho que te dizer que esta aeronave está com alguns problemas. Nós queimamos um motor lá atrás. Precisamos pousar esta aeronave agora. Vamos cair? Não neste momento, mas... Bom, nesse caso, vamos voltar para San Diego. Eu te digo quando pousar. Controle, me dê um vetor e autorização para Lindbergh, por favor. Preciso de uma bebida. Me assista. Vai em frente. Vai, vai. Para cima.
Departamento Federal de Investigação? Me deu uma atualização. Tudo o que sabemos é que ele tem o controle do avião. Ele está mantendo-o no ar por enquanto. Vamos lá. Pessoal, este é o agente Nick Houghton, capitão da Marinha Mark Travis. Ligação do Pentágono com as Forças Armadas. Ele tem comunicação com o Exército, a Marinha e a Inteligência da Força Aérea. Shelley Peterson, representante da Columbia Airlines. Ela é especialista em todas as aeronaves da frota deles. Senhores, temos uma rede segura. Vince Patrick, chefe de comunicações do FBI. Nick é um dos meus melhores homens em Los Angeles. Ele sabe mais sobre Jeremy Barrett do que qualquer... Ele está rastreando-o há 3 anos. Além disso, ele é um ex-mergulhador naval. Então, onde estamos, pessoal? Todas as partes interessadas foram informadas da situação e estamos rastreando o avião no radar. E estou configurando algumas linhas telefônicas para vocês agora. Então, todos terão comunicação em breve. O controle de voo de Los Angeles foi instruído a retransmitir qualquer mensagem da aeronave diretamente para nós. Gostaria de colocar a aeronave de vigilância no ar o mais rápido possível. Isso já foi cuidado. A missão está no ar. Estamos prontos e esperando sua ordem. Ótimo. Vamos lá. Tudo bem. Vai. Vai. Bem ali, mais baixo. Bem ali. Entendido. Obrigado. Conectei vocês bem aqui. Obrigado. Aqui é o Capitão Mark Travis chamando para confirmar a missão de vigilância. Tenente Mason aqui, senhor. Aguardando a ordem de confirmação. Cronograma padrão de relatórios. Todas as ordens virão por esta transmissão. Entendido. Certo, estamos prontos. Não quero faltar com respeito, mas qual é o plano aqui? Você não deveria pedir algum dinheiro ou uma viagem de avião para o Brasil ou algo assim? Espera, espera. Você tem que me dar um segundo para pensar, tá bom? Quanto mais esperamos, mais nervosos eles ficam. Quanto mais nervosos eles ficam, mais provável que façam o que mandarmos. Certo? Então, aqui. Termina isso. Só me dá um segundo para pensar. Certo? Sim. Nós podemos fazer isso. Sim, então, certo. Desculpe, senhor, mas há alguns passageiros idosos aqui que precisam de algumas coisas. Isso não é problema meu. Eu sei. Pelo menos deixe-me pegar o medicamento. Este senhor aqui deixou lá em cima quando foi movido. E se ele não tomar, vai começar a ficar muito doente. Está lá em cima, na bolsa da esposa dele, assento 2D. Merda. Isso é real. Isso é real. Ok. É agora ou nunca. Vamos lá. Ok. Todo mundo parado? Parados, filhos da puta. Se alguém se mexer, eu vou estourar a sua cabeça. Tudo bem. Eu vou pegar. Se você se mexer, você morre. Espere. Larguem suas armas. Quem diabos é você? Apenas faça. Você é... Merda! Empurre essa arma para fora do balcão. Empurre para fora!
Bom, certo. Homem esperto, mantenha isso aí. Não me faça atirar em você. Eu cuido desse. Controle. Aqui é Columbia 323. Estou diminuindo altitude e velocidade. Perdemos pressão na cabine. Estou no controle, mas a situação é crítica. Droga. Merda. Ei, agora vamos ficar bem? Não vamos cair. Cala a boca. Ok, terminamos com você, senhor FBI. Espere. Não faça isso, não faça. Você não quer fazer isso. Acho que quero, sim. Vamos lá. Eu sou mais valioso para você vivo. Você pode me usar como vantagem. Me coloque no telefone. Eu vou te ajudar a negociar. Escute. Eu sou um agente do FBI, Barrett. Eles vão me ouvir. Não faça isso, não, não. Senhorita, poderia me dar seu cartão de crédito, por favor? Agora... Muito obrigado. Passe. Qual era o número mesmo? Ainda estamos tentando descobrir qual é a situação a bordo. Até agora, tudo o que conseguimos é que houve uma explosão possivelmente causada por tiros. Explosão? Isso mesmo. Deus. Sim? Senhor, reportando. Vigilância. Tenho 323 à vista. Parece haver uma ruptura na fuselagem. O que isso significa? É uma abertura na fuselagem do avião logo acima do cockpit. Parece ter aproximadamente 3 a 4 pés de diâmetro. Patrick aqui. Recebemos uma transmissão do avião. Eles pediram para falar com você. Vá em frente.
Aqui é o agente Taja do FBI. Os prisioneiros escaparam e tomaram o controle do avião. Estou bem por enquanto, mas... O agente McGee e Alan estão mortos. Também um policial de LAPD e uma passageira. Barrett disse, haverá mais fatalidades se... Certo, certo, já chega. Olá, senhores. Jeremy Barrett, sim. Eu gostaria de um helicóptero e 10 milhões de dólares no aeroporto de San Diego. Sim, fiz reféns. E se todas as condições forem atendidas, eles serão liberados. Se as condições não forem atendidas, claro que eles vão morrer. Se o helicóptero for rastreado ou seguido de qualquer forma, os reféns, claro, vão morrer. Sr. Barrett, aqui é Alex Holmes do FBI. Entendemos pelos nossos relatórios de inteligência que a aeronave foi desativada. É melhor acreditar nisso. E se eu cair, vou levar essa merda comigo direto para a área mais populosa que eu puder encontrar. Isso é tudo. Preciso falar com você. Senhor, ainda precisamos daquele medicamento. Não tenho nada com isso. Ele vai ter que ficar doente. Vá. Estou cansado disso. Diga a ela para pousar o avião. Isso seria imprudente. Uma vez no chão, será um campo nivelado. Enquanto eles ainda acharem que podemos derrubar essa coisa, temos a vantagem. Além disso, leva tempo para juntar um helicóptero e 10 milhões de dólares. Eu volto já. Estamos indo. Olhe para este maldito avião. A maioria dos instrumentos está desativada ou danificada. Eles não conseguem mantê-lo no ar por muito mais tempo. Temos que conseguir. Talvez eu não esteja sendo clara. Se não pousarmos logo, vamos cair e morrer. Você entende isso? Talvez eu não esteja sendo claro. Se você não fizer o que eu digo, vou estourar seus miolos por toda parte. Agora, não me importa como você vai fazer. Apenas nos leve para San Diego. Está claro? Sim. Obrigado. Olhe, tudo o que estou dizendo é que acho que devemos considerar a opção agora, enquanto ainda há tempo. Bem, digo que não estou disposto a admitir que essa é uma opção. O artigo 7 do Conselho Presidencial de Terrorismo afirma que é. Ele ameaçou intencionalmente derrubar um avião em uma área populosa. Agora, isso pode ser uma ameaça vazia. Nós não sabemos, mas temos que estar preparados para o pior. Uma ordem para derrubar um avião de passageiros terá que vir do topo. É exatamente por isso que quero começar a agir imediatamente. Olhe, não estou dizendo que precisamos chegar a qualquer conclusão aqui. Apenas que estejamos preparados. Uma vez que você estiver conectado, terá uma linha direta com o avião. Muito bem. Você está no ar. Obrigada. Controle de voo, aqui é o 323. Por favor, responda. Voo 323, qual é o seu status? Estou voando completamente manual. Não posso garantir que consigo mantê-la no ar. Os sequestradores não vão nos deixar pousar em Denver. Preciso de coordenadas para a próxima área de pouso disponível, na nossa rota atual. E por favor, avise-os. Vou obter essa informação. Eu quero subir lá. O quê? Me coloque naquele avião. Eu vou acabar com ele. Isso pode ser feito? Isso é mesmo possível? É possível com os recursos e pessoal certos, se você quiser arriscar um homem assim. Acho que não quero. Outra coisa a considerar é esta. Até agora, eu estive a bordo apenas para fornecer assistência. Se você quiser que eu conduza uma missão de resgate em grande escala, vou precisar de controle total sobre qualquer coisa que eles me pedirem para assumir. Nick, mesmo que possamos te colocar naquele avião, o que é um grande C? Quem garante que você vai conseguir controlar a situação? Deixe isso comigo.
atualização do piloto. Eles não estão autorizados a pousar e a maioria dos instrumentos está danificada. O status do voo ainda é crítico. Estou tentando notificar qualquer pista de pouso disponível. Senhores, se vamos agir, temos que fazer isso logo. Minha preocupação com isso é a sua segurança e a segurança dos passageiros. Alex, eu tenho que subir lá. Isso é loucura. Tudo bem, faça isso. Me dê uma conexão com o controle de voo e coloque o piloto na linha. Leve o agente Halton até a base da Força Aérea e vou preparar um X-53. Pessoal, precisamos de um helicóptero no ar em 45 minutos. Tudo bem, vamos lá. Nick. Boa sorte. Obrigado. Voo 323, temos uma transmissão. Por favor, aguarde. Olá, voo 323, aqui é o Capitão Mark Travis, da Marinha dos Estados Unidos. Entendo que vocês conseguiram estabilizar a situação aí em cima. Sim, senhor, mas não sei por quanto tempo mais. Tudo bem, é por isso que estamos na linha. Preciso que você me escute com muita atenção. Pode falar. Organizamos uma missão de resgate e precisamos que você faça a sua parte. Uma missão de resgate? Como isso é possível? Apenas me escute agora. O agente Halton, do FBI, está a caminho para interceptar sua aeronave. Ok, Nick, você vai ter aquele cabo ali preso ao seu arnês. Você vai ficar suspenso por ele, ok? É um buraco de 1 metro. Nossa ação vai ser apertada. Apenas controle seu voo com suas mãos e braços, como um paraquedista. Chegue perto. Prepare-se para o impacto. Está tudo pronto? Vamos fazer isso. Cara, acople-se. Agora um helicóptero vai pairar acima de você e o agente Halton será baixado por um cabo forte através do buraco que foi feito na fuselagem da sua aeronave. Você deve estar brincando comigo. Quando isso vai acontecer? O pássaro está no ar. O helicóptero está a caminho para interceptar agora. Agora, uma vez a bordo, o agente Halton vai assumir o controle da situação e ajudá-lo a pousar sua aeronave em segurança. Isso vai acontecer muito rapidamente, então preciso que você esteja preparada. A primeira coisa que preciso que você faça é diminuir gradualmente a velocidade da sua aeronave. Estou voando na velocidade de stall agora. Tudo bem. Se você puder diminuir ainda mais, seria ótimo. Não há margem para erro aqui. Você tem que manter este avião completamente estável. Você prevê ter algum problema com isso? Não. Não agora. Mas isso pode mudar a qualquer momento. Apenas faça o que puder. Agora, gostaria de ficar com você durante todo este procedimento. Muito bem, desligando. Alô? Alô? Droga. O quê? O que aconteceu? Perdemos a comunicação. Voo 323, onde vocês estão? Com quem você está falando? Controle de voo. Eles queriam saber qual era a nossa condição. Senti o avião desacelerar. Por quê? Estou tentando salvar nossas vidas. Você não nos deixa pousar em Denver, então tenho que fazer o que puder para manter isso no ar até San Diego. Então considere-se sortudo. Eu me considero. Quanto tempo até San Diego? Nesta velocidade serão pelo menos 2 horas. Certo. Você pode me colocar de volta na linha que Jeremy acabou de nos ligar? Suponho que seja uma linha de cabine. Elas só fazem chamadas de saída. Posso fazer isso. Precisamos conectar ao sistema do avião. É rápido. Ótimo. Vamos fazer isso. Por quê? O que você tem em mente? Qual é o código de chamada do FBI para um resgate? Código 44. Vou precisar da sua ajuda por um momento. Que diabos é isso? Alô? Sr. Barrett, aqui é o agente Holmes do FBI.
Estamos no processo de conseguir o dinheiro e o helicóptero que você pediu enquanto falamos. Muito bom. Antes de liberar o dinheiro, preciso de algumas garantias suas de que nenhum dos outros prisioneiros será prejudicado. Bem, é claro que você tem minha garantia disso. E... a propósito, posso receber isso em notas não marcadas? De preferência de 100, está bem? Gostaria de falar com o agente Taja. Ele está bem aqui. Não? Seja espertinho. Alô? Taja, isso é um código 44. Mantenha-os longe da cabine. Agora, se você me entende, apenas diga que está tudo bem. Ninguém mais está sendo prejudicado. Sim, está tudo bem. Ninguém está sendo prejudicado. Apenas faça o que ele diz e todos ficarão bem. Isso mesmo. Bom. Certo, tchau. Disseram que o dinheiro está a caminho. Quase lá, Nick. Fique preparado. Conecte isso ao centro de comando. Eles estão quase em posição. Começou. Você está bem, Nick? Ok. Ok, 3, 2, 3. Ele está quase lá. Apenas mantenha sua velocidade constante. Vá lá em cima verificar o horário de chegada. O quê? O quê? Está surdo? Horário de chegada. Lá em cima. Vai. Ele está quase lá. 10 pés do alvo. Agora. Por que você não vai? Porque eu fui da última vez. É por isso. Vai. Babaca. O que você disse? Eu disse, babaca. Do jeito que você faz tudo o que ele manda, como se fosse a putinha dele. Problema? Problema? Quer problema?
Ok, 3, 2, 3. Apenas mantenha. Nick, qual que é o seu status? Vou tentar de novo. Consegue se aproximar? Sim. Boa sorte, Nick. Missão completada. Deus o ajude. Agora vem a parte difícil. Agente Halton. Jennifer Blake. Você está bem? Acho que sim. E você? Sim. Alguma mudança? Não. Os passageiros estão lá embaixo. Há 3 sequestradores. Isso é suficiente? Vai se foder, Barrett. Tudo bem, tudo bem. Ok, eu vou. Certo? Vou descer. Ok. Por que você está fazendo isso? O que você disse? Acho que você está doente. Sério? O que você quer dizer? Por causa de tudo isso? Quer saber o que é estar doente? Já foi abusada? Sabe, pelo seu pai, ou seu tio, ou seu irmão mais velho, sabe? Até você ficar velha demais para eles e te jogarem na rua. A única coisa que você sabia fazer para sobreviver te jogou na prisão, onde você se sentiu muito como quando era criança em casa com sua família. Veja, isso seria estar doente. Tudo isso não é nada. Alguém está vindo. Jeremy quer saber quanto tempo. Não faça isso. Vai se foder. Que porra é essa? Não se mexa. John! John! Sim, acabei de ouvir algo. E provavelmente foi seu irmão idiota que atirou no próprio pé. Veja isso, pessoal. Vou subir. Onde está Benjamin? O quê? Meu garoto Benjamin, eu o mandei pra cá. Não ouvi. O que foi aquele tiro? Não sei do que você está falando. Tenho uma sugestão. Por que não vamos para Los Angeles? É mais perto. Do que você está falando? Lá tem a maior concentração de policiais do mundo. Está a 2 horas do México. Você vai para San Diego, como eu disse.
acabou. Solte isso. Nick. Que porra você está fazendo aqui? Largue a arma. Se ele se mexer, mate-o. As chaves das algemas estão lá em cima. Largue a arma, Nick. Olhe aqui. Estou segurando o acelerador aqui. Vou derrubar o avião. Ele está certo. Estamos voando muito baixo e muito devagar. E se ele cortar a energia, eu não vou conseguir retomar o controle antes do impacto. Tire as mãos dela. Nick, largue a arma. Largue a arma. Eu realmente vou derrubar o avião. Viu como funciona? Solte! Vai se fuder. Vai em frente. Vai em frente e atira em mim. Você atira, nós caímos. Eu não ligo. O que eu tenho a perder agora? Você contou os passageiros lá fora, Nick. Você contou? Eles são todos seus. Eles vão todos conosco. Vai. Vamos, Nick. Eu só quero ir para o México. Você não vai fazer isso. Acredite em mim. Você está certo. Eu não vou. Já deveríamos ter ouvido algo. 323, aqui é Shelley Peterson, solicitando status. Eles ainda não estão respondendo. O avião está se aproximando perigosamente de áreas altamente povoadas. Ainda temos tempo. 323? 323, responda. Isso mesmo, estamos de volta. Apenas sente-se aqui. Cala a boca. Coloque isso. Coloque-os. Por favor. Olha, todo esse esforço. Onde isso te levou? Olhe para você agora. Muito bem. Qual é o seu problema, afinal? Qual é o meu problema? O quê? Você está apaixonado por mim. É por isso que você tem que me seguir a cada lugar que eu vou? Isso não é saudável. É como uma obsessão. Você vê? Isso é doentio. Você até perdeu sua esposa por causa disso, não foi? Ela era bonitinha. Hey! Onde está meu irmão? Boa pergunta, Nick. Nick, você quer dizer a ele onde o irmão dele está? Ele está lá em cima no banheiro, morto. Esse pedaço de merda colocou uma bala nele. Pelo olhar no rosto dele, parecia que ele gostou muito. Seu filho da puta. De uma morte dolorosa. Seu filho da puta, eu vou te matar. Eu vou explodir sua cabeça. Você matou meu irmão, filho da puta. Eu vou te matar. Faça-o parar. Ele vai matá-lo. Parece que sim. Pare com isso. Você vai matá-lo. Você matou meu irmão, filho da puta. Eu vou te matar. Ei! Acho que você é meu novo defensor. Como se sente? Conecte. Alex, recebi uma chamada do 323. Coloque no viva voz. Aqui é Alex Holmes. Sim. Olá, é Jeremy Barrett. Sim, então sua pequena tentativa de resgate falhou.
miseravelmente, e estamos indo sem impedimentos para San Diego. Bem, embora ousada, custou a vida de um de seus agentes, e eu não vou dizer qual. Então, se você puder apenas arrumar para mim o helicóptero e os 10 milhões de dólares, ok? Acho que devemos chegar em cerca de... Acho que foi pouco mais de uma hora, certo? Obrigado. Senhor Barrett. Barrett! Ele desligou. Os chefes conjuntos, por favor. Eles nunca vão te dar 10 milhões. Bem, eles têm que dar ou todos morrem. Vamos morrer de qualquer jeito. Este avião nunca chegará a San Diego. Bem, eu tenho um bom pressentimento sobre isso. Seja homem. Você perdeu. Eu preciso de um cigarro. Ninguém mais fuma? Você sabe, eu sei. Esta é uma situação de não fumar, mas como eu quebrei todas as outras regras, posso muito bem quebrar esta também. Eu senti falta disso. Eu contatei o Departamento de Defesa. Eles estão conectados às nossas transmissões e vão monitorar nossa situação. A decisão final virá através dos chefes conjuntos pelo presidente. Que decisão final? Isso está sendo considerado uma ameaça terrorista, o que traz isso sob a jurisdição do presidente. A ordem final virá através de mim. Você está pensando em derrubar um avião de passageiros? Ainda temos uma hora. Que inferno. Esse avião está voando sobre áreas nas quais não há tanta população. Logo não estará mais. Nesse ponto, ele pode escolher derrubar o avião em um pátio de escola cheio de crianças. E tudo o que poderemos fazer é sentar aqui e assistir. Agora você consegue viver com isso? Sim? O que você quer? Deus! Droga! Que porra há de errado com você? Aqui é o controle. Responda. 323, aqui é o controle. Responda, por favor. Aqui é o controle. Responda. Aqui. Graças a Deus. Você acha que vai conseguir pousar a aeronave em segurança? É possível, mas é melhor fazermos isso logo. Ok, ouça. Há um pequeno aeroporto a leste de San Bernardino, a cerca de 10 minutos. Acha que consegue chegar lá? Eles não vão me deixar pousar até chegarmos a San Diego. Nunca vamos conseguir nessas condições. Saia do caminho. Mexa-se.
Emergência! Emergência! Fui baleada. Repito. Fui baleada. Sim. Sim. Foi Washington. Eles estavam conectados àquela última transmissão. Eles tomaram a decisão. F-16 está a caminho para interceptar. Eu te aviso quando ele estiver em posição. Isso não está certo. Diga isso ao comandante em chefe. Eu gostaria. Nick. Nick! Ei! Acorde. Vamos lá. Eu não quero que você perca isso. Este é o fim. Finalmente. Cristo. Nick. Agora finalmente acabou. Aproximando-se do alvo. Vai se fuder, cara. Não, vai se fuder você. Aguardando ordens para atirar. Aguarde. Você está bem? Não, eu não sei. Achei que você estivesse morto. Pegue o manche. Sente-se, rápido, pegue. Olhe, nós vamos para San Bernardino. Há um aeroporto lá. Eu vou nos colocar na rota. Você tem que me ajudar a voar. Deus. Coloque os fones de ouvido. Atire quando estiver pronto. O botão está à sua direita. Aperte para falar com o controle de voo. Controle de voo, agente Halton. Recuperei o controle da aeronave. Esse é o Nick. Cancelem. Foco 2. Piloto, aborte a missão, aborte. Merda. Aguente firme. Aguente firme. Míssil detonou. A aeronave está intacta. Repito, a aeronave está intacta. Traga-o para baixo. Vamos, Blake, aguente firme. Aguente firme. Voo 323, qual é o seu status? Aqui é o agente Halton. O piloto está ferido. Ela está consciente? Mais ou menos. Você tem que mantê-la consciente. Faça com que ela te instrua sobre o que fazer. Se ela desmaiar, eu vou te orientar. Blake! Blake! Vamos. Vamos. Me diga o que fazer. Aguente firme. Vamos, Blake. Me diga o que fazer. Coloque sua mão no acelerador. Este aqui? Sim, esse aí mesmo. Aqui? Sim. Puxe devagar. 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 Ok, ok. Tá bom. Esse aí é o trem de pouso. Até o fim. Vá até o fim. Ok. Thank you.
abaixado. Trem de pouso abaixado. Ótimo. Mantenha estável. Enviei equipes de resgate e bombeiros para o aeroporto. Para um pouso de emergência. Atenção todos. O avião está pousando. Apertem os cintos e aguentem firme. Por favor, preparem-se. Procurem as saídas de emergência. Esse pouso pode ser muito turbulento. Ok. Aerofólios auxiliares. Bem ali. Qual deles? À direita. Este aqui? Sim, ok. Ok, é isso. Agora os freios do jato estão logo ali atrás. Sim, devagar. Isso aí. Certo, certo. Agora só precisamos descer. Está tudo bem? Estamos aguentando firme. Vamos pousar em 30 segundos. Vejo a pista. Quase lá. Ok. Certo. Agora puxo o acelerador para trás. O primeiro. Devagar. Todo para trás. Certo, acione os freios. É a alavanca logo abaixo e à direita da coluna de direção. Puxe suavemente. Aqui. Está tudo bem? Sim. Certo. Ótimo trabalho, Nick. Equipes de resgate e bombeiros estão no local. Muito bem. Você também. Blake. Blake, você me ouve? Vamos, vamos. Conseguimos? Sim, conseguimos. Todos, vão com calma, mas rapidamente para as saídas de emergência. Devagar. Devagar. Cuidado com a cabeça. FBI, parem. Agente Halton,
Tire esse desgraçado do caminho. Cuidado com o degrau. Senhor, aguente firme. Vamos, pessoal, rápido. Cuidado com o degrau ali. Por favor, rápido e cuidado com o degrau. Segure no corrimão, por favor. Rápido, por favor. E cuidado com o degrau. Senhor, por favor, cuidado com o degrau. Cheguem mais perto. Cuidado com o degrau. Obrigada. Ela vai precisar de um médico. Ela precisa de ajuda imediatamente. Ok. Venha comigo, por favor, senhora. Senhor. Ei, Nick. Segure no corrimão. Obrigada. Obrigada. Saiam daqui, por favor. Você está bem? Estou bem. Muito obrigada. Obrigado. Vamos.